Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Timberborn, né? E eu fui fazer um esqueminha aqui e não sei o que aconteceu, que eles simplesmente desistiram da construção. Eu coloquei aqui para eles construir esse cantinho aqui, ó. Mas eles construíram a parte inferior, só que essa parte, eles construíram esse outro lado aqui, né, inteiro, construíram aqui o despejador de água, que eu quero deixar essa parte aqui toda úmida também, né? Só que aqui eles pararam aqui, ó. Falaram que não vou construir aqui não. Falou que tá fora da jurisdição deles. Eu vou puxar uma rua aqui só para ver se eles vão construir ali atrás por aqui, ó, só para ver se dá alcance. Vamos ver. É, agora eles foram. Vamos ver o bloco de cima, o que que vai acontecer. É, eles não constroem aqui não, ó. Não vou construir aqui não. Disseram que é jurisdição dos outros caras ali do outro lado. Tá bom, né? Bom, vamos ver. Nesse aqui a gente tá com 0 desempregado, 16 aqui. Lá na outra ponta onde eu tô construindo lá, aos pouquinhos tá saindo, ó. Aos pouquinhos vai saindo aqui. Estamos com 1 sem emprego. Tá, beleza. Então tem 20 desempregado. Eu dei uma pausa na metade das incubadoras, só pra gente poder se acertar aí, principalmente nessa parte da comida, né? Que a comida deu uma baixada perigosa aí. E agora eu tô preocupado com isso aqui, né? Porque eles simplesmente não estão construindo aqui. Eles começaram a construção e agora, tipo, eles não querem mais, ó. Pela parte superior aqui. Eu não sei o que aconteceu, que eles construíram aqui e aqui eles desistiram. Sinceramente, não faço a mínima ideia do que aconteceu aqui. Mas eles não querem construir. Isso é certeza. Pra eu conseguir construir isso aqui, acho que eu tenho que botar uma escada aqui, né? Aí será que eles conseguem construir de cima pra baixo lá do outro lado? Vou tentar aqui pra ver, vai, vamos ver se eles ajudam a gente aqui. Bom, aqui do outro lado aqui, mano, não vai ter jeito. Vou ter que colocar aqui um distrito aqui do outro lado só pra construir esses dois bloquinhos aqui, ó. Infelizmente, vou ter que fazer isso. Então, vamos lá. Vou colocar um distrito aqui, né? Virado pra cá, assim. E aqui eu coloco um portal. A água começou a subir. E aqui eu coloco um portal nesse ponto aqui. Deleta aí, portal aqui. Pronto, aí eu posso pôr a rua. Na verdade é melhor pôr a rua antes, né? E aqui eu ponho o cara que vai receber as entregas. No caso é esse cara aqui. Aí. Esse aqui é o distrito 6. Então tá, esse cara aqui vai entregar. Cadê ele? Cadê ele? Aqui, esse cara aqui, ele vai entregar. Adicionar nova rota, vai vir pra cá e vai trazer troncos. Só tronco eu preciso ali, né? É, só tronco. Ok, tá? Só isso. Manda pra cá 4 construtores e já era. Deixa eu pegar aqui, põe 4 construtores, clica aqui nesse centro aqui, migrar população pro distrito 6, 4 adultos. Vai, pronto. Acelera. Eu tenho bastante comida, mas a maioria é comida, né? E agora tem que esperar trazer pra cá o material, né? Eu tenho distribuidores aí de material. Podia fazer mais carregadores, né? Mais uma casa aqui de deixa eu ver. Centro de transporte. Fazer mais um. Colocar aqui. E aí? Trazer os troncos pra cá? Por favor? Caramba, eles preferem passar pela água do que passar por cima? É isso mesmo? Tá, agora eu preciso fazer um caminho pra lá, né? Que chegue até lá, ó. Então, rua aqui, aqui e aqui. É isso. Ih, essa rua conseguiu grudar nessa. E agora? Ai, caramba, eu coloquei o... Tá no lugar errado aqui o portão. Bom, eu posso trocar a rua de lugar, na verdade, né? Posso fazer isso aqui com a rua. Põe ela aqui. Não posso grudar aqui. Tem que desconectar aqui primeiro. Ah, mas aqui eles já alcançaram. Beleza. Vai, só constrói isso aí. Vai, mano. Para de enrolar. Quantos troncos tem aqui? Ixi, Maria, já anoiteceu de novo. Eles estão com fome. Vou ter que migrar eles de volta. Eu vou morrer aqui à toa. Volta pra lá, amanhã vocês voltam. Quando tiver madeira aqui, vocês voltam. Aí, beleza. Eu tô no desespero deles voltando. Tá, agora aqui... Deixa eu ver até onde vai meu destino aqui de construção. Consegue pegar a maior parte dessa área aqui. Então, aqui eu vou fazer várias plataformas. Aqui. Elas vão ser 1 de altura. Aqui. Vou pegar essa área aqui assim. Aqui. Eu não sei até onde eles vão construir, mas... Aqui. Acredito que eles devam descer por aqui, né? E conseguir construir ali embaixo, né? Não sei por que não. Quanto de madeira tem aqui já? 6 troncos. Tá bom, né? Então tá bom. Vamos colocar mais gente pra trabalhar aqui. Aí, 10. Beleza. Agora tem mais gente pra fazer entrega. Agora eu tenho 20 fazendo entrega na cidade principal aqui. É, putz, só faltou uma caixa aqui e eles não constroem. Vou tirar a escada daqui. Ó. Esse canteiro de obras tá muito longe dos construtores. Mas não tá, pô. Aqui, ó. Os construtores... Eu vou tirar e vou colocar de novo. Vamos ver. Tirei. Vou pôr de volta. Caramba, mano. Não vai. Não vai. E pior que eles construíram aqui.
Se eu colocar uma rua aqui, será que eles chegam? Vamos ver. Não deve ser isso. Também não é. Porra, que sacanagem. Não consigo trazer água até aqui em cima por causa dessa porcaria aqui. Eu vou ter que colocar uma plataforma aqui e duas escadas para eles conseguirem construir a última parte ali em cima e eu poder soltar a pausa dessa mangueira aqui. Estão construindo bem aqui, ó. Esse pedaço aqui. A água tá subindo. Deixa eu ver como é que tá o outro lado lá de madeira. Aqui eu tenho quanto de madeira desse lado? Aqui eu tenho... Espera aí. Aqui eu tenho 600 e pouco de madeira. 620. E nesse aqui eu tenho 56. Mas já nasceu todos os pés aqui de bordo. Aqui eles estão fechando. Ah, beleza. Eles estão avançando aqui. Aqui é difícil trazer pra cá, né? O material, porque só cabe 300. Eles estão trazendo... Tem muita madeira aqui, mano. Tem muita tábua aqui. Tem muita tábua. Chega de tábua. Deixa eu colocar mais um centro aqui pra receber só madeira. Acho que o problema... Acho que eu resolvo com isso aqui, ó. Faço mais um aqui. E esse aqui vai receber infinito madeira. Tronco até o infinito. E o mínimo é... Ah, tá. Se eu não colocar, se eu não definir o mínimo, eles não trazem, né? 300. E agora eu coloco pra trazer madeira pra cá. Deve ser isso que eu tô fazendo errado a configuração. Vamos lá. É, já tá 10 de 10 aqui. Vamos ver se eles vão trazer mais rápido se eu colocar o mínimo aqui. Porque eu não coloquei o mínimo, talvez. Por isso tá demorando tanto pra trazer pra cá. Vamos definir aqui que o mínimo das tábuas aqui é 300. Isso. Vamos ver se agora eles vêm de uma vez trazer tábua pra cá. Não, não vieram. Não dá pra colocar prioridade, né? Não dá pra aumentar a prioridade, olha lá. Então aqui é só aguardar mesmo. Eu vou tirar... O que que eu vou tirar? Madeira? Tirar madeira daqui, ó. Madeira pro distrito 5. Distrito 5 aqui, joga fora. Aí. E adiciona a nova rota que vai levar pro distrito 5, pro segundo posto de recebimento aqui. Troncos. Ok, vamos ver agora. Que aí vai receber 300 troncos aqui, ó. Colocar um desse aqui pra cada recurso, não falta nem ferrando, né? Ó, tá plantando os pinheiros aí, ó. Já tá em 70% já. 80% já os pinheiros aqui. Já vai ter a própria madeira aqui também, né? Esse desespero todo, mas já tem a própria madeira. E eu vou conseguir, enfim, fechar essa represa aqui e botar essa hidrelétrica pra funcionar. Caramba, como gastar água, né? Agora que eu parei pra perceber que, pô, tá indo água até umas horas. Eu preciso, sabe do que? Eu preciso de um grande armazenamento de madeira. Nessa área aqui, ó. Aê, conseguiram construir. Solta a pausa aqui pra aumentar essa plantação aqui de cenoura. Vamos tirar esses caras aqui pra eu plantar mais cenoura. Tira aqui, tira aqui, tira aqui. Tira aqui e tira até aqui. Vai sair bastante batata aqui agora. Aê, molhou aqui essa área. Os dois conseguem chegar até aqui. Caramba, eu pensei que ia molhar até aqui, mas não molhou não. Vamos aumentar aqui a área de plantação de cenoura. Pronto, planta mais cenoura. Tô conseguindo, pelo menos, manter a comida, né? Tá, vai dar aquela descida de uma vez, depois sobe de uma vez. Depois desce de uma vez, depois sobe de uma vez. Tá, tem 54 troncos aqui. Acho que já dá pra fechar, né? Assim que amanhecer, eu mando os castores pra cá. Aí amanheceu, voltaram pro trabalho. Vamos lá, vamos migrar pro distrito 6. 4. Migrar. Vai. Quero que vocês construam aqui logo. Já chegou construindo já. É isso que eu quero. Eu vou manter isso aqui assim. Depois, se eu quiser, eu dou só troco o local, né? Aí, fecha aí que a água já vai subir aqui. Eita, vai nada, mano. Ó, acho que essa nascente aqui tá devagar, hein? Podia jogar essa água aqui pra lá pra ajudar. Porque agora só 5 nascentes não tá dando conta, não. Aí, ó. Nasceu minha segunda plantação de batata aqui, ó. Eu achava que ia subir mais rápido essa quantidade de água aqui. Ah, aqui, ó. Não deu certo. Por quê? Porque os castores que deveriam trabalhar nesses postos de lenhadores aqui, eles não alcançam. Fica vermelho. Olha lá. Se eles não alcançarem esse ponto aqui, ó, eles não conseguem utilizar a construção, tá? Então, nem adianta. Por isso que eles não conseguiram retirar aqueles pinheiros ali embaixo ali. Então, eu acabei fazendo isso aqui à toa. Não adiantou nada. Faltou experiência, né? Acho que a água não passa dessa altura mesmo. Acho que eu tô viajando. Acho que só vai passar dessa altura a água depois que... Aí, começou a nascer os pinheiros aqui, ó. Aí, mano, agora sim. Agora a gente vai ver esse troço acontecer. Lembrando que eu deixei 2 só de saída de água aqui, mas são 5 nascentes, né? Então, se eu quiser que isso aqui realmente funcione, eu ainda tenho que deixar mais água fluindo. Então, eu deveria trocar pelo menos aqui a parte de trás aqui. Deixar pelo menos uns 3 blocos aqui de represa, né? Talvez. Depois a gente pode trocar, mas eu acho que seria interessante trocar aqui, ó. 3 blocos de represa.
Vou tirar esse, vou tirar este e vou tirar este aqui, ó. Só pra gente manter o rate ali de 1, 2, 3, aí. Né? Porque aí são 5 blocos de nascente. E aí eu tiro 2 lá da frente e ponho 2 pra cá. Tá faltando comida aqui? Ih, rapaz, tá faltando comida aqui. Não tô conseguindo trazer batata, mas... Tem batata, tem batata. Só não tô conseguindo levar. Se eu aumentasse... O que, que eu posso precisar aumentar aqui? Nada, né? Porque eu tenho batata. Eles conseguem produzir a batata. Olha lá, tem 200 e cacetada. Tá aumentando a quantidade de batata. Morreram de fome lá. Caramba, porque eu devia plantar aqui minha própria comida, né? Faz sentido eu tá deixando eles morrer de fome aqui. Tem esse espaço aqui todo aqui pra plantar pelo menos a cenoura. Colocar aqui uma fazendola aqui atrás, ó. Duas fazendolas, na verdade, né? E eu uso essa área toda aqui pra plantar cenoura ou batata? Cenoura primeiro, né? Já irriguei essa área pra isso. Pior que vai parar todo o meu processo aqui, né? Por falta de batata, hein? Tá faltando é castor colhendo, né, mano? Eu tenho batata. Se eu olhar aqui, ó, eu tenho as plantações. Tá acontecendo. Os coitados dos castores, tudo morrendo de fome, mano. Podia levar eles de volta pra lá, né? Vou levar eles de volta pra lá. Vamos migrar aqui 8 de população pro distrito 1. Deixa eu acumular um pouco mais de... E vou migrar esses aqui também, ó. Migrar 8 de população pro distrito 1 também. Pode migrar. A gente traz eles de volta. Deixa só eles se alimentar. Porque eu não quero ficar perdendo esse monte de... Eu ia perder 16 castor, mano. Aí. É bom que eles vão repor no estoque lá. E aí já fica tudo no esquema. Nossa, parece formiga, olha isso. Aí, a quantidade de batata voltou a subir. Agora sim. Tenho bastante plantação de batata. Pior que eu tenho colheita. Eu não tô conseguindo colher, ó. Eu tenho colheita suficiente. Eu não tô conseguindo colher. Eu preciso de mais fazendeiros. É isso que tá acontecendo. Vou colocar mais 2 aqui, ó. Pra ajudar. Né? Tem 28 sobrando. Eu preciso de mais fazendas e mais fazendeiros. Tem espaço. Eu preciso me espalhar melhor aqui no mapa. Essa parte aqui não vai dar pra usar. Eu preciso usar essas partes mais altas aqui. Ó. Começou uma seca, ok. Água não é problema. É, essa parte aqui vai ser uma parte seca. Aí, ó. Olha o tanto de cenoura que tem aqui que eles não conseguem colher. Que não dá tempo. Já mete mais 2 aqui pra ajudar. Mete mais 2 aqui pra ajudar. Deixando a colheita mesmo. Acho que agora vai, hein. E aqui eu vou arrancar isso aqui também. E vou transformar em tudo plantação de batata. Se precisar de baga, a gente faz em outro lugar. Tem que tomar cuidado que eu tenho que ter sempre baga, porque eu dependo da baga para reproduzir essa facção de castor. Não posso esquecer disso. Deixa eu tirar isso aqui logo. É aqui, pô, demolir, desenraizar. Vai tá pegando baga linda ali, ó. Mas vou transformar isso aqui tudo em plantação de batata. Beleza, a batata voltou a subir. Isso é bom. Eles estão conseguindo levar até lá no outro... isso aqui é perigoso, hein? Isso aqui é perigoso. Deixa eu fazer aqui. Vou fazer aqui, ó. Ó, tá morrendo tudo minhas plantações aqui, ó. Deixa eu tirar esse cara daqui. Tira daqui, tira você. E tira você daqui. Vamos colocar aqui pra construir os diques. Faltando água aqui. Assim. Aí, ó, morreu tudo minhas bananeiras aqui, ó. Bananeira, minhas... batateira. Tira daqui, isso aqui. Secou e morreu, percebi. Pode desenraizar essa área aqui e essa área aqui. Que eu vou colocar aqui, despejador de água. Aí, pra manter essa área aqui úmida. Posso dar esses vacilos? Não, mano. Um vacilo desse aí vai tudo pro saco. Hoje, pior que eu tava indo tão bem aqui desse lado aqui. Acho que eu vou dar uma... Fazer o seguinte aqui, ó. Eu vou preparar aqui uma área úmida aqui. E acho que aqui dá. E aqui. Eles não estão trazendo batata ainda pra cá. Eles não estão trazendo batata. Lá do distrito 1. Enquanto eles não levar batata pra lá, eu fico meio que de mãos atadas, né? Mas eu acho que eu vou fazer isso aqui, ó. Fazer uma bomba d'água aqui. Uma bomba d'água aqui. E aí vou plugar isso aqui e isto aqui. E aí eu acho que eu consigo fazer um... Ó, tá, morreu tudo as árvores aqui, mano. A bomba d'água aqui tem água, ó. Então eu vou trazer pra cá, pra esse distrito aqui, alguns castores. Trazer 10 pra cá, pro distrito 5. Clica aqui, distrito 1, migrar população pro distrito 5. Leva 15 castores pra lá, vai. Migrar. Pra eles construírem essa área aqui. Pra alagar aqui. E aí eu faço fazendas aqui e planto aqui nessa área aqui. Que aí eu já começo a expandir por aqui. Também não posso ficar dependendo só do centro, né? A mecânica de castores ainda é meio fraca, né? Tipo, você pode simplesmente ficar matando seus castores. Não tem problema. Não tem felicidade, né? Aí, vamos mudar aqui. Mas com certeza isso vai mudar, tá? Com certeza vai ter castores que vão ser mais especializados em construção. Outros que vão ser mais especializados em carregar. Outros em plantio. Com certeza isso vai acontecer. Isso faz aí, depois faz aqui. Tem castor parado aqui, mano. Quantos tem? 5 parado, ok. Não vai secar e morrer aqui essas árvores, ó. Falar em secar e morrer, o que aconteceu lá? What? Não construíram isso aqui ainda? Ai, eu não fiz a rua.
Mas também não precisava da rua, pô. Não é da rua. Nada pra fazer o alcance. Ah, tá. Esse aqui já não tem mais baga aqui. Ok. Voltou a subir a cenoura. Voltou a subir a batata, beleza. Batata... Caramba, esse bagulho aqui produz muita batata. Isso aqui. Produz muita batata, um desse aqui. Porque eu tenho dois e eu tô suprindo toda a minha demanda de batata só com dois caras desse aí. Falando nisso, vamos plantar mais batata. Aí, vamos ver como é que tá lá o meu distrito 5. Tô com fome de novo. Ó, deu certo aqui o esquema, ó. Se eu só mandar eles de volta pra lá... Não, peraí. É, vou mandar eles de volta pra lá. Tem quantos aqui? Tem 10, né? Migrar população pro distrito 1. 14 tem. Eu mandei 15 pra cá, acho que um já morreu de velhice. 14, migrar. Vai todo mundo embora. E aí eu já deixo preparado aqui pra próxima temporada. Plantio de cenoura e batata. Dividir. Olha como o espaço que eu consegui molhar aqui. Plantar aqui cenoura desse lado e batata desse lado aqui. Acho que assim dá bom, né? Um bom começo. Ó, aqui tá quase, hein? Quase lá. Mas tá na seca também, não vai fazer diferença muito, não. Eles estão trazendo madeira pra cá. Eu não entendi como é que funciona ainda a prioridade de transporte. Porque eu já tenho batata pra trazer pra cá, mas talvez seja porque eu tenha poucos desse daqui, ó. Só que, tipo, se eu ficar fazendo vários desse aqui, eu tô lascado, né? Porque eu tenho que ficar criando as rotas. Aí é complicado, né? Deveria ter uma rota única que eu criasse e eu ia construindo esse posto de distribuição e os castores iam se virando. Tá, vou esperar passar mais esse dia e vou mandar 15 castores pra lá de novo. 15 não, vou mandar 20 dessa vez. Que aí eles já vão ficar lá, vão plantar, vão fazer tudo que tem que fazer. E aí já deixar crescendo lá a batata e a... E a cenoura. E aí na próxima viagem, eles já ficam por lá mesmo. Ó, vai amanhecer. E aí eu vou clicar aqui, vamos migrar a população. Deixa só eles se espalharem aí, fazer o que tem que fazer. Beber água e tal. Migrar população para o distrito 5, 20. Migrar. Vai. Agora vocês vêm pra cá que vocês vão povoar esse local aqui, mano. E eu preciso de 4 caras aqui na construção, beleza. Botar prioridade alta nas fazendas aqui. Senão eles vão ficar ignorando. Aí, começou o plantio. 2 aqui. Podia plantar mais um pouco desse lado aqui, né? De cenoura. Mais um pouco de cenoura até aqui, ó. Aí, boa. Aí, mais 2 ajudando. Colheita e plantio de cenoura, vocês. E você aqui, colheita de batata. Depois, batata de novo. Ideal é que eles... Tá com fome já um ali, mano. Oh, meu Deus do céu. 5 desempregados. Putz, eu não entendo como é que funciona esse negócio da carga de carregar. Ó, porque aqui tem batata nesse aqui, ó. Quantos eu tenho sobrando? Tem 5. Vou trazer pra cá 5 já. Migrar população pro distrito 3. Tá errado, Marcelo. Primeiro você clica onde você quer. Aí. Migrar população. Ih, só tem 2 disponível. O povo começou a morrer. Agora tem 3. Vai, planta logo pra mandar 6 embora. Planta tudo. Colheita. Batata. Colheita e plantio. Beleza, agora eu mando vocês de volta e deixa crescer isso aqui. Migrar população 20 pra o distrito 1. Migrar. Beleza. Deixa a batata crescer e a cenoura ou o macete aí, ó. Já tá em 10. Depois eu só trago eles pra cá de volta. Já preparo a área da comida pra assar essas batatas. Uma só vai dar conta, tranquilo, né? Coloco aqui e já ponho um armazém. Aí, quero ver se eu não termino esse episódio construindo essa... Acabei fazendo outra vila aqui, né? Do outro lado. Nem era essa a intenção do episódio e acabei fazendo. Olha o tanto de árvore aqui pra cortar. Seca terminou. Estranho, eles não construíram isso aqui ainda. Por que será? Tem tábua, tem tronco, não é possível obter todos os materiais necessários. Que estranho, mano. Eu vou desconstruir e vou construir de novo, só pra ver. E vou aumentar a prioridade, vamos ver. Ok, entregou. Eu tenho 180 tábuas. 181 agora. Essas tábuas estão todas aqui? Não estão. É por isso. Ok, consegui estabelecer minha comida de volta, né? Reestabelecer minha comida. Assim que amanhecer, eu mando os 20 pra lá de volta, que eu acho que vai agora dar certinho o tempo. Lá pro distrito 5. Como é que tá aqui? Não, ainda tá em 50%. Ainda dá pra esperar mais 2 dias. Só que eu mandei 20, né? Eu tenho que fazer mais uma casa aqui. Mais um alojamento. Fazer um dos grandes. Pode ser aqui, ó. Um de frente pro outro. O vizinho. Ó, eles só estão trazendo madeira. Pra cá. Só tronco só que tá vindo pra cá. Vamos ver se eu colocar aqui aquele mínimo que eu tinha falado, né? É, tábua pode deixar o mínimo 0. E batata... Grelhado, vamos só ver aqui, 50, vamos ver se alguém vai trazer. Mandei trazer o mínimo de batata grelhada, acho que eu entendi o que é que eu tô fazendo errado. Eu não tô colocando o mínimo, se eu não colocar o mínimo é 0, eles não se importam em trazer. Eu ainda vou colocar aqui, ó, mais uma cabana de construtores aqui, além do que já tem. Ainda vou colocar uma cabana dos construtores aqui. E aí quando eles vierem pra cá, a prioridade é essas construções aqui. Quantos por cento tá aqui? 80, beleza, já dá pra trazer eles pra cá já. Vamos lá, distrito 1, migrar população.
20 adultos vão para o Distrito 3, é isso? Não, 5. Distrito 5, migrar. Acho que agora dá bom, hein? Era isso mesmo, eu não tinha colocado o mínimo de batata que eu precisava. Esse foi o erro. Eu não tinha colocado o mínimo em nenhum dos dois estoques. Aí, tá vendo? Vivendo e aprendendo. Fazendo cagada e aprendendo, né? Tem ninguém desempregado aqui. Trouxe 20 pra cá de uma vez. Aí, começou a colheita. Agora eu tenho minha própria comida. Já já vai sair a batata. E eu vou ter minha própria batata também. GG. Aqui tá estabelecida já a colônia. Eu posso até usar esse outro lado aqui pra fazer uma plantação gigante aqui. Essa área aqui. Porque aqui vai ficar tudo com água. Esse pedaço aqui, ó. Tá vendo? Posso usar toda essa área aqui em volta aqui. Pra fazer plantações, ó. Só que eu não tenho nenhum lugar pra armazenar água aqui. Vou fazer um armazenamento pequeno, né? Pra deixar pelo menos a aguinha guardada. Aí, mano, agora eu tenho minha própria comida aqui, minha própria água. Só que os castores aqui vão morrer de sede, né? De sede não, vão morrer de velhice e vai zerar. Bom, eu acho que agora eu não preciso mais disso aqui, né? Eu não preciso mais desse cara aqui. Posso cancelar essa entrega, né? E comida aqui também eu não preciso mais, já tenho minha própria comida. Tábuas. É bom deixar tábuas. Água também não preciso mais. Então vamos colocar aqui limite de distribuição. Deixar aqui umas 30 tábuas. Ok, todos os castores têm casa, beleza. Cabana dos construtores já vai ser construída. Deu bom. Mas eu tive que estabelecer uma vila aqui, né? Não é tão simples assim, não. Não é bagunçado. Então, esse cara aqui eu já posso dar pausa neles. Esses dois aqui, pra eles ir trabalhar, né? E eu acredito que nas plantações eu acho que dá pra deixar um só. Porque senão não tem ninguém pra construir. Ih, faltou a rua aqui, por isso que eles pararam. Sempre esqueço da porcaria da rua, mano. Aí, ó, por isso que tinha parado a construção daqui. Aí, galera, agora sim. Agora nós vamos ver esse negócio funcionar. Enquanto isso, vamos lá voltar na nossa base principal. Agora com comida suficiente de novo e água armazenadinha. E eu acho que ele só consegue ir até aqui mesmo, hein? Vamos ver como é que tá a situação aqui. Ele só consegue ir até aqui. Talvez se eu pôr uma rua aqui. Mas aqui já tá na hora de eu começar a passar o quê? Os eixos, né? Preciso começar a pôr os eixos, ó. Um aqui. Nem dá pra pôr aqui porque tem que tirar a rua. Putz, é um saco clicar na rua pra tirar. Tira a rua, tira a rua e tira a rua. Aí eu vou colocando os eixos aqui. Os eixos eles conseguem construir. Vou tirar essa parte aqui. Então, aí aqui o que eu vou fazer? Nesse ponto aqui eu vou colocar um estoque de madeira, certo? Que eu acho que eles não vão conseguir chegar ali na ponta, hein, mano? Esse negócio tá me incomodando. Eles vêm até aqui porque tem rua, né? Aqui eu já fiz cagada já. Não era pra ter colocado esse cara aqui, não. Mas tá bom, eu consigo transferir toda essa energia pra cá. Vou colocar uma descida aqui, eu vou colocar uma escada aqui. Planejamento top, né? Tá planejando o que sabe. Aí eu vou colocar aqui mais um... Tem que puxar uma rua aqui, peraí. Assim, certo? Aí aqui eu vou ter o quê? Eu vou ter mais um armazenamento de madeira virado pra lá. Aí, boa. Aí, galera, construí, pô. Preguiça essa. Pode trazer isso até aqui, certo? E aqui eu começo com a área com o pátio industrial. Então, o meu pátio industrial, a gente vai começar produzindo tábuas. Qual a melhor posição? Acho que assim tá bom. Tábuas. 3 de tábua tá bom. Minha população tá caindo. Acho melhor eu começar a voltar a produzir gente aqui, ó. Gente não, castor. Pode liberar de novo a produção de castor aqui. Vou liberar só 2. Vamos ver se eu estabilizo outra vez. Total 102, ok. Dá uma olhada no meu distrito 5 lá, que é o distrito da... Aí, mano. Um desempregado. Aí não, né? Fica difícil manter assim o ritmo. Deixa eu liberar logo aqui todas as incubadoras de uma vez. E vamos voltar pro nosso pátio industrial. Ok, aqui vai ter mais um eixo, certo? Aí depois vem a engrenagem. 2 de engrenagem ou 3? 3 de engrenagem. Que se dane. Me processa. Faça a mínima ideia qual que é o rate de produção entre as... Aí. Aí depois das engrenagens a gente vai produzir... E qualquer coisa também, eu expando aqui as rodas d'água, tá? A gente expande essa porcaria aqui, se faltar energia. Ok. 3 madeira, 3... Vamos pra... Papel vai tronco, hein? Conhecimento. Eu tenho que fazer a parte do metal, né? Eu ainda não comecei a produzir o metal. Tem o motor também, né? Custa 400, mas eu preciso do metal pra começar a fazer o motor. Então tá ok. Eu quero saber se eles vão conseguir entrar. Deixa eu colocar prioridade alta aqui, que eu não sei se eles vão conseguir chegar aqui, ó. Aumenta essa prioridade aqui. Deixa eu ver se vocês vão conseguir... chegar, porque se ficar vermelho aqui e perder o caminho, perder o acesso, nem adianta eu construir essa parte aqui. Os eixos eu posso tudo transformar em uma coisa só, né? Vou remover essa estrada aqui. Se eu trouxer esses eixos todos pra cá, o último eixo aqui ele vai ficar no caminho, mas eu posso grudar ele aqui com, né, com uma curvinha aqui. Então tá, vou tirar esse daqui, vou tirar esse daqui e vou tirar esse daqui. Aí eu consigo
fazer os eixos aqui que faltam. Vai um eixo aqui, eles conseguem construir. É melhor esperar, né? Isso, você acabou de travar seu amigo lá do outro lado. Aí, muito bom. Matou seu amigo. Alguém ajuda ele aí, pô. Enquanto essa água não subir aqui, eu não começo a produzir energia, né? Espero que eu consiga antes da próxima seca. Como é que tá aqui a construção? Opa, tá quase lá, hein? Tá quase lá. Só tem que pôr mais ruas aqui, não posso esquecer. Aí, ok, população voltou a subir. É, os dentes de ferro são chatos, viu, de manter a população. Estejam avisados aí, quem quiser jogar com o dente de ferro depois. É um saco ficar migrando população, mantendo população. Esse cara vai morrer preso aí, mano. Vocês vão deixar o cara morrer mesmo? Tá faltando tábua, né? O problema é tábua aqui, não é isso? É tábua. O problema é tábua. Se essa água começasse a subir já, eu poderia tirar esses caras aqui pra essa água já começar a escoar. Depois eu ponho de volta, né? Pra começar a produção de energia. Vou colocar o outro eixo. Será que eles vão salvar esse castor? Tá, não precisa de tudo isso, tá? Você pode transmitir toda a sua energia por um eixo só, tá? Se ela conectar numa construção, já era, tá? Eu posso conectar o outro eixo aqui, né? E colocar mais construções aqui e assim por diante. Ele vai morrer, gente. Ele vai morrer. Vocês vão deixar o seu amigo morrer. Nossa, eles estão dando a volta aqui no bagulho onde dá pra construir. Só vai até aqui, ó. Morreu. Morreu de sede. Só vai até aqui. Ai, mano, essa mecânica dos distritos... Putz, não tô curtindo. Vou ter que cancelar isso aqui tudo. Eles conseguem fazer uma engrenagem aqui, né? Um bagulho de engrenagem. Deixa eu ver se é a parte vermelha. Que doideira, eles estão dando a volta aqui, mano. Constrói essa escada aqui, meu filho. Deve ser por isso que eles não estão chegando, então. Constrói essa escada aqui, pô. Tá quase, hein? Tá por 3. Tá por 3 pra subir o nível. Será que dá pra fazer antes da seca? Acho que sim, dia 13. Eles estão num rate bom de produção aqui de madeira. Tá tudo ok. Todo mundo tá trabalhando aqui como lenhador. Tem o cara aqui responsável pelo replantio. Galera tá colhendo bem aqui, o armazém tá até cheio. Vou tirar um de cada aqui, ó. Deixar só um. Que aí eles espalham aqui, ó. Nos construtores. Dá pra tirar mais um daqui, ó. Aí, eles dão aquela espalhada nos construtores aqui. Precisa de mais construtor. É, faltou tábua. A pegada foi a tábua mesmo. Seca do dia 17. Não vai dar tempo de fechar isso aqui. Estranho, eles não estão... Ai, caramba, eu não pus essa área aqui de corte, ó. Boa. Eu achei que eu tinha colocado tudo área de corte aqui. Estão parados aqui, olhando as árvores crescendo. Oh, meu Deus, aí fica difícil construir a represa mesmo, né, Marcelo? Nossa, como eu dou canelada nesse jogo ainda, meu Deus do céu. 98 castores. Bom, eles vão finalizar a barragem antes da seca, né? Só falta aqui dois só. Eles têm mais o dia aqui, amanhã inteira, né? O dia de amanhã inteiro pra fazer isso. É, lembrando que essa parte aqui vai alagar, tá? Essa parte aqui vai alagar, então se eu quero plantar... Não, essa parte aqui não vai, é essa aqui, ó. Se eu queria plantar mais árvores, seria interessante eu já começar a puxar alguma coisa pro lado de cá já. Puxar aqui, ó. Um degrauzinho aqui. Duas escadas. E aqui a gente já começa já a molhar esse terreno aqui também, ó. Tem que ser ligeiro aqui. Já começa a dar aquela molhada aqui no terreno. Quero ver até quando vai durar essa farra aqui, viu? É isso que eu quero saber. Conseguiram fechar. Aê! Aleluia! Demorou. Mano, é muito demorado fazer as coisas nesse jogo. Caramba, pena que não vai dar pra essa água subir, né, antes da seca, né, pra ajudar a gente. Mas tá bom. Será que daqui eles conseguem coletar essa baga? Aqui? Porque o... Não, aqui já começa a ficar vermelho já. Não custa nada tentar, né? E se ele chegar até aqui... Não, acho que não... Não, não dá não. Não dá não. Muito longe. É, eu devia de fato ter quebrado esses dois aqui mesmo, pra essa água começar a escoar pra lá. Mas agora já era. Agora deixa pra próxima estação. Eu tenho que sair tirando tudo isso aqui pra colocar os eixos aqui, ó. Sim, tô esquecendo dos eixos. Sim, sim e sim. Aí, quer ter esses eixos aqui logo. Tem que esperar eles construir pra fazer o próximo. E aí depois fazer o próximo, porque senão eles ficam presos aqui. Ou eu posso colocar a plataforma, né? Se eu acho que se eu colocar a plataforma, eles constroem por cima. Deixa eu só conferir, que eu também não sei. É, dá pra pôr plataforma por cima. É, eles constroem sim, de uma vez. Mas aqui o eixo eles fazem rápido, porque o eixo só vai tronco. Vou até tirar os próximos já aqui, ó. Esse aqui, na verdade, nem podia ser esse eixo aqui, ó. Esse aqui tem que ser o em T. Tem que ser esse aqui, que ele vai conectar em outro. Tem que ser esse aqui, ó. Tirar essa rua aqui e esta rua aqui. Deixa eu ver como ficou aqui agora que fez a escada. É, eles chegam sim, hein? Acho que vai dar. Acho que vai dar sim. Só tá faltando tábua, mas calma. Calma. Deixa eu só passar essa seca. É uma seca tranquila. Botar a rua aqui já pra eles alagar essa área aqui. E aí já fazer mais um desse ali. Mano, isso aqui é muito forte isso aqui, cara. É muito apelão esse negócio. Já põe mais um aqui já no esquema. Se quiser, já põe isso aqui como área de corte também. Já faz a limpa nessas árvores secas aqui. Faz a limpa já nessas árvores secas. Muito construtor, né? Pode dar pausa nesse aqui pra liberar. Rapaz, estourei de comida. Comecei o episódio na pendura. A pindaíba. Mas a gente vai ver essa hidrelétrica funcionando. Ó, eu vou fazer o seguinte. Pra ela funcionar,
Eu vou tirar isso aqui sim. Eu vou remover essa parte. Por quê? Porque vai demorar demais pra subir o nível da água. Depois que acabar a seca. Então eu vou tirar esses dois aqui pra água começar a escoar. Acho que a água nem vai escoar, né? Nem vai. A água tá até travada. Mas tá bom. Quando eu vou sair da seca, aí já vai começar a funcionar já a minha hidrelétrica. Vamos colocar aqui... A hidrelétrica é bem meia boca, né? A primeira, não testei nada antes, então não dá pra esperar muita coisa, não. Eu tava mais preocupado em descobrir como é que a água funcionava no jogo. Aí, beleza. Agora o restante das mecânicas a gente vai aprendendo aos poucos. Isso aqui vem pra cá. E aqui a gente finaliza com uma curva assim, que vai conectar aqui e aqui. Isso. A energia sempre é somada, né? Em todos os postos de produção. Eu tenho muita madeira aqui, ó. Só que eu não tenho ninguém livre pra trabalhar. Então essas crianças aí tem que começar a nascer logo. Demorou já, né? Vai ficar presa aí, mano. Pronto. Tá feita a parte elétrica. Agora só falta a água começar a passar. Ó, secou aqui, ó. Em vez de encher de água, tá esvaziando. Deixa eu colocar um negócio aqui pra armazenar tronco aqui. Porque esses castores estão de sacanagem comigo, esses castores aqui. Não é possível um negócio desse. Aqui, armazena tronco aqui pra mim, por favor. Apesar que também agora eles estão sem árvore mesmo, né? Gastou tudo. Então, só pra lembrar, né? Eu deixei três aqui de fuga de água aqui atrás, né? E lá do outro lado, aqui, eu deixei dois de fuga de água. Ai, mano, eu preciso começar a produzir a madeira logo. Aí aqui, como é que eu vou fazer aqui? Aqui vai ser o seguinte, eu vou trabalhar com um armazém pequeno, cabe 200. Ele vai ficar aqui e ele vai ficar só com madeira nele. Eu ponho ele pra dentro, aqui assim, por enquanto assim. Depois que é coisa, a gente mexe. O ideal era pôr ele no meio, né? Agora ele vai construir tudo. Putz, já construíram já. Então, esse armazém aqui não vai colocar nada além de tábuas. Não adianta eu colocar a quantidade que eu quero aqui, porque eles não respeitam, né? Tá bugado. Então, aqui todas as tábuas vêm pra cá. Então, esses daqui já posso desconstruir já. Esses aqui eu não vou usar mais. Pode tirar tudo aqui. Tira isso aqui também. Tira essa roda d'água. Acabou essa pindaíba aqui. Tira isso aqui, beleza. Pode tirar essas ruas aqui também. Se eu usar a desconstrução, acho que é mais rápido. Tira aqui e tira aqui. Aí. E aí eu consigo até plantar mais batata aqui. E aí no próximo episódio a gente vai descobrir um lugar da hora pra gente conseguir plantar uns trigo. Seca terminou. Agora sim. Agora a gente vai ver esse negócio acontecer. Ó, já estão esperando aqui pra trabalhar já. Qualquer coisa a gente livra a população pra trabalhar desses caras aqui, viu? Ó, posso tirar aqui esses malucos aqui, tudo aqui, ó. Deixar eles livres. Aí, tem 9 desempregados agora. Pra construir essa área aqui só falta tábuas. Ó, a água se movimentando, dá pra ver certinho o movimento da água. Ó lá, começou a subir o nível aqui já. Aqui também, ó. Já começou a subir o nível. Então, lá na parte lá já deve estar quase subindo. Ó, aqui já começou a subir também, ó. Vamos lá, cruzei os dedos. A população caiu, hein? O povo tá morrendo de... Eita, morreu de sede, O que aconteceu aqui, pô? 15 do 2, morreu um monte de sede aonde? Acho que não foi aqui. Foi lá no Distrito 5, será? Morrendo de sede o povo aqui, mano. Não tem ninguém na bomba d'água. Ô, Marcelo, aí não, pô. Vem alguém pra bomba d'água aqui? Socorro! Tem gente demais aqui. Aqui, dá pausa nesses negócios aqui. Ai, droga, que vacilo. Dá pausa aqui. Pô, a bomba d'água devia ser prioridade, mano. Para de pegar tronco aí, pô. Essa bomba d'água aqui, ela tava sem água aqui, ó. Acho que acabou, eu não vi. No finalzinho do episódio, mano, vai dar uma dessa comigo. 5 adultos sobrou. E continua morrendo de sede. 4 adultos. 3 adultos. Sobrou 3. Caramba, viu? No finalzinho. Aí, começou a passar água aqui. Vamos ver como é que isso aqui vai funcionar. Tem que deixar agora criar o fluxo da água, né? Olha lá, tá vendo? A água tá parada ainda, ó. Tá procurando o caminho dela. Ah, é verdade. Eu também deixei esses negócios aqui, ó. Será que foi uma boa ideia? Tem que esperar subir meio nível de água aqui, então. Tá, vou esperar. Fazer o seguinte, enquanto a água tá subindo aqui, eu vou transferir mais 5 de população lá pro Distrito 5. 5 ou 6? 6 de população, que precisa de gente lá, pô. Migrar população pro Distrito 5, 6. Migrar. Aí. Acho que eu não preciso de tanta engrenagem assim. Eu coloquei pra produzir 3 de engrenagem, mas eu acho que 3 é muito, né? Aí eu trouxe mais uma galera pra cá pra trabalhar. O mais importante é que o cara da bomba d'água aqui não pode morrer, né? Esse foi o problema. Acho que o cara da bomba d'água morreu. Acho que eu tinha água assim, ó. Porque a altura ali, ó, era essa aqui, ó. O cara da bomba d'água morreu de velhice. Ó, tá subindo aqui, mano, mas demora. Mas tá subindo. Nossa, eu tenho muita madeira acumulada aqui pra começar. Talvez eu vou até construir mais um aqui em cima aqui, ó. Acho que vale a pena, hein? Acho que vale a pena construir mais um armazenamento virado pra cá. Aí aqui, o que que eu faço aqui pra chegar lá? 2 de altura, né? Assim. E aqui, 1 de altura. Aí eu ponho a escada aqui, ó. Aí deu bom. Só tem que pôr a ruazinha aqui. Pronto. Vai, gente. Vai subir essa água aí. Ó, tá subindo. Tá quase na metade. São 4 toras, né? 4 plaquinhas de madeira. Tá quase chegando na metade da outra. Quando ela chegar lá, aí começa o fluxo de água. P
Pelo menos dessas quatro primeiras aqui, ó. Nossa, é muito demorado. Eu tô procurando aqui mais alguns pontos aqui que essa água possa estar vazando. Mas realmente não tem mesmo, tá? É que é muito extenso mesmo a área pra encher. É muito extenso. Então, não tem jeito. Tem que esperar mesmo. Ah, mas tem em cima da nascente, né? Aqui a água indo embora aqui, ó. Caramba, mano. Não tinha parado pra pensar nisso. Aonde a nascente tá encostada, a água não volta. Mas olha aqui, ó. Olha o vazamento aqui. Putz, mano. Vou ter que chegar até aqui pra... Aí lascou. Tá, eu até consigo. Quer ver? Eles têm acesso. Eles conseguem sim. Opa. Opa. Aqui, ó. É, até parece que eu não vou fazer isso. Só pra finalizar. Constrói aqui. Até parece que eu não vou fazer isso. Nem preciso de... Só preciso da rua até aqui. E aí eu preciso trazer pra cá. Tinha que me atrasar, né? No finalzinho, né, mano? Traz pra cá madeira. Só madeira. Tronco. Bruto. O máximo. 300. Aí, traz pra cá. E agora eu vou pegar... Será que eles conseguem chegar lá sem rua? Acho que sim, né? Eu vou adicionar uma nova rota. Ela vai trazer até aqui. Deixa eu ver se vai ficar marcado alguma coisa que eu não consigo levar. Street 7. O que que é? Castores não pode distribuir bens. Por quê? Deve ser porque não tem rua. Vamos providenciar uma rua. Será que é mais rápido por aqui? Não, né? Não, não é. Não é. Você teria que construir. Traz por aqui. Traz por aqui. Por aqui. E por aqui. Ops, faltou aqui só o portalzinho aqui, ó. Será que agora vai? Aí, agora vai. Estão levando pra lá já, eu acho. Esse aqui é o Distrito 7. E aqui eu vou fazer o seguinte. Não, eu preciso fechar isso aqui, mano. Tanto trabalho pra... Putz, eu vou precisar trazer uma tábua pra cá pra poder descer aqui, mano. Sério? Eu acredito nisso. Tem outra maneira de eu fazer isso aqui? Ah, eu posso fazer já direto com dois de altura, né, sua besta. Aí, é isso. É isso aí. Quer saber agora quem é que vai trazer esses troncos até aqui? Que é longe, viu? Não, e o pior é que eu nem sei qual que é o rate que tira essa água aqui, ó. Não faço a mínima ideia. Mas deve ser muito alto, porque, ó, tá vendo? Olha como é que a água sai rápida. Perdendo tudo a água da minha nascente. Galera, eu vou fazer o seguinte. Eu vou abrir isso aqui. E a gente deixa aqui lá pro próximo episódio. Senão vai ficar muito grande. Vamos abrir aqui. Aí, começou a rodar já, ó. Abre aqui e abre aqui. Pronto, aí, rodas rodando. Pronto, aí, minha hidrelétrica tá funcionando. Mas foi sacanagem aquele finalzinho ali, viu? Aquele finalzinho ali, não gostei. Foi muita sacanagem, agora eu vou começar a produzir. Beleza, olha o fluxo da água indo embora. É isso que eu queria só, que não ia subir nunca. Eu tava esperando, tipo, não ia subir nunca o fluxo. Cadê essa tranqueira aqui, ó? E tá chegando a próxima seca já. Ó, já tem tronco aqui. Eu vou precisar de... É 12 pra cada um, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 120. 124, 148 troncos. Vou precisar aqui. Tem 24. Quando tiver todos os troncos que eu preciso, eu trago pra cá 4 castores. Aê, mano. Começou a produção maluca aqui, ó. De madeira, ó. As tábuas agora tá todo vapor. Acho que eu vou tirar esse aqui e eu vou fazer 4 de tábua. 4 de tábua. Como é que tá o rate aqui de produção? 900. 900 HP total. Mas aqui, é, aqui porque não tá ligado em nada, né? Só que aqui, ó, 2700 HP. Tem esse detalhezinho aí, né? Esse aqui não tá conectado em nada. Só quando construir esse aqui que vai conectar tudo. E aí vai somar esses 900 com esses 2700. Tomei até um susto agora. Falei, ué, tem alguma coisa errada nessa conta aí. Podia fazer um centro de distribuição aqui. Precisa de tábuas? Tem 15 tábuas aqui? Será? Tem, né? Eu não coloquei mínimo. Coloquei sim, 30 tábuas. Aqui não tem mesmo. Eles estão levando pra lá. Sabe o que eu achei errado? A porcaria do castor. É... Ele não tem bônus, né? Acho que ele não tem bônus de carga. Deu até sede nesse aqui. 72 troncos. Agora sim, ó. 4 fabricando tábuas. Aí 2 vão fabricar engrenagens. E aí no próximo episódio a gente finaliza esse pátio industrial aqui que eu vou pegar e eu vou construir aqui, ó, um eixo aqui que vai conectar nas outras fábricas daqui, ó. Foi de propósito esse finalzinho aqui, ó. Esse eixo aqui vai conectar nas outras fábricas aqui. Beleza? Deu bom, né? Uma pequena surpresa ali, ainda bem que eu vi, né? Eu ia ficar me matando esperando essa água subir, bicho. Putz. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Alô? Watching it end.